Dicas de saúde. Comece o dia esticando o seu corpo. Fazer alongamentos diariamente durante 10 minutos melhora a força, o equilíbrio e a flexibilidade. A respiração é importante para a oxigenação do corpo enquanto você executa os movimentos. O ideal é expirar durante o alongamento, pois isso ajuda a relaxar. A correria e o estresse do dia a dia podem acarretar em dores no corpo. Nesse caso, prefira analgésicos à base de cafeína, pois eles agem mais rapidamente no alívio da dor. Mas lembre-se, antes de tomá-los, consulte o seu médico. As dicas de saúde de hoje são oferecimento Dorflex, para dor muscular, dor de cabeça e é para todos. Dorflex é um medicamento, seu uso pode trazer riscos, procure o médico e o farmacêutico, leia a bula. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado.